Oi para todos, eu sou Daniel Cury, do Mr. Charuto. Antes de entrar no tema desse vídeo propriamente dito, eu queria pedir a todo mundo que está assistindo que assinasse o canal Mr. Charuto. Para fazer isso, basta clicar no botão vermelho que tem aqui embaixo. Que assinando o canal já é uma forma super legal de apoiar o projeto Mr. Charuto. A outra forma é visitando a Mr. Charuto loja no Facebook. O link para a loja está aqui embaixo e eu tenho certeza que se vocês visitarem a loja, vocês vão encontrar charutos exclusivos, charutos que vocês não encontram em nenhum outro lugar. E isso vai propiciar a vocês a oportunidade de fumarem muito bem. Então, dito isso, eu queria falar do que nós vamos fazer hoje, qual vai ser o assunto do vídeo hoje. Esse é um vídeo que eu acho que é o segundo vídeo mais pedido. O primeiro era como recarregar bôveras, que já foi feito. Esse é como que eu guardo os meus charutos e quais os charutos que eu tenho. Então eu vou juntar esses dois pedidos, esses dois temas pedidos e dar uma ligação com este winador aqui, que é o winador grande, que eu fiz aquele vídeo de preparação dele. Vai aparecer o cartão aqui também para quem não assistiu não pegar o fio da meada, tá? Então eu vou, antes de, aqui é outra coisa, aqui tem um winador pequeno, aqui tem um reumidor de madeira. E eu vou mostrar o que tem dentro deles, como que eles funcionam, os problemas que eu tive com cada um deles. Mas antes de mostrar os winadors e o humidor, eu queria falar desse espaço que eu estou aqui hoje. Eu estou gravando no porão da minha casa. E aqui era foi um escritório durante um tempo para eu trabalhar na minha profissão. E que agora o escritório foi para o segundo andar e tudo, eu acabei, depois que eu adquiri esse reumidor aqui, precisei de mais espaço, eu acabei transformando esse espaço, um cômodo pequeno, num cômodo dedicado a charutos. Aqui acontece o seguinte, o inverno aqui, lá na região que eu moro, é muito, muito frio e muito, muito seco. Então eu cheguei à conclusão que se eu tentasse climatizar esse ambiente aqui, para ficar o mais próximo das condições ideais de temperatura e umidade que os charutos precisam, eu ia ter um funcionamento melhor desses três humidors, vamos chamar assim, que onde eu guardo os meus charutos e os charutos da loja. Então agora eu estou no inverno. Eu trouxe os meus charutos para cá no verão. Eu tive um tipo de problema. Agora no inverno eu estou tendo outro tipo de problema. Nem problema, eu tenho que preparar esse cômodo de acordo com a estação do ano. Então agora, como eu disse, é muito frio e muito seco. Então eu tenho um aquecimento aqui dentro, que é esse aparelho aqui. Eu tento manter a temperatura controlada usando esse aparelho ligado 24 horas por dia. Porque a temperatura aqui dentro, se eu não usar um tipo de aquecimento, a temperatura vai cair no auge do inverno, que ainda não chegou, para 40, 45, 50 graus, que é o quê? 3 a 5 graus, uma coisa assim, vamos colocar 5 a 10 graus, no máximo. E centígrados, né? 5 a 10 centígrados. Então eu tenho que cuidar disso, porque 5 a 10 é muito frio para o charuto. Eu tento manter a 65, em torno de 60 a 65. E mantenho a umidade. A umidade é com um umidificador que está ali, que eu vou colocar a foto, que vocês vão poder ver. É um umidificador comum, tem nas casas, um umidificador sem maiores nada dedicado a charuto, é simplesmente um umidificador. E eu consigo manter aqui agora, vocês estão vendo a foto aí do termômetro com a umidificação, na temperatura de em torno de 60 e umidade também em torno de 60. Fica nesse intervalo, que já é muito conveniente para o ambiente, para o cômodo, uma vez que eu tenho os charutos guardados dentro dos winadors e do humidor, aonde sim os bôveras tomam conta, e aqui no caso a refrigeração. E mantendo a refrigeração no verão, quando eu preciso. Agora a refrigeração está desligada, porque não é necessário pela temperatura ambiente. E aqui dentro a temperatura ambiente está controlada, de forma a que os charutos dentro do humidor tenham a temperatura adequada também.
Bom, vou começar aqui mostrando a como que o Winador Grande está funcionando. Eu, como eu disse, eu trouxe esse Winador aqui pro porão no verão e as temperaturas estavam muito altas, muito acima daquele intervalo de segurança, assim como a umidade. Então eu consegui colocar aqui dentro desse ambiente um desumidificador que retirava a água aqui dentro dessa sala e já colocava, dispensava num cano aqui, tipo um ralo que tem aqui na outra parte do porão. Então isso eu controlei a umidade. A temperatura não tive problema porque o próprio Winador é uma pequena geladeira, funciona como uma geladeira. Só que aconteceu o seguinte, o grande problema que eu encontrei logo de cara foi que na parte de cima a temperatura era maior e a umidade menor do que na parte de baixo. Não tinha um equilíbrio, não tinha uma distribuição homogênea de umidade e temperatura. Daí eu descobri a razão disso. É que, se eu tirar essa gaveta aqui, lá no fundo, bem aqui onde a minha mão está, fica o sistema de refrigeração. Então o sistema de refrigeração está no terço superior apenas e não estava circulando bem a umidade e o ar frio, o ar quente. Isso era causado, esse bloqueio da circulação de ar era causado em parte pelo tipo de gaveta que eu tinha aqui no momento. Essa gaveta é a gaveta nova, vocês podem ver aqui, ela tem uma ventilação lateral na parte traseira e na parte de baixo. Vou segurar aqui, acho que dá para vocês verem que ela é vazada aqui embaixo. E isso circula bem o ar, isso é muito interessante. Como elas eram antigamente, eu trouxe uma aqui, eu vou até mostrar para vocês, vai estar na frente da câmera, aqui. Essa não tem a ventilação lateral. Como vocês podem ver, ela clara. Essa é do reumidor pequeno, mas é exatamente a mesma gaveta que tinha aqui no grande. Então isso foi um problema que eu enfrentei logo de cara. Como que eu resolvi esse problema? Eu vim aqui embaixo, vou tirar essa gaveta daqui, vou colocá-la para cá. E a minha solução foi usar um ventilador de computador colocado numa determinada inclinação lá dentro, ele fica numa determinada inclinação assim, ventando, jogando o ar por trás das gavetas, e esse ar entra pela ventilação que existe no fundo e por baixo. Essa foi a maneira mais eficiente que eu encontrei de distribuir aqui dentro a umidade e o ar frio e o ar quente, fazer com que o ar rodasse, circulasse aqui dentro. Uma outra coisa, vejam aqui as gavetas, elas estão mais ou menos alinhadas uma com as outras, essa está um pouquinho mais para trás, mas olha o tanto que elas ainda entram. Eu também descobri que se eu deixasse elas bem para frente, eu teria mais espaço aberto no fundo para o ar circular. E a disposição do charuto, vocês vão ver a hora que eu estiver mostrando os charutos aqui dentro, eu também conseguia que o ar circulasse pelo meio das gavetas, indo da mais de baixo para mais de cima. Na gaveta mais de baixo, eu tive que colocar depois eu mostro para vocês na hora que eu mostrar a gaveta, eu tive que colocar uma tira, o telefone está tocando, uma tira de cedro dessas que vem dentro das caixas, para poder evitar que o vento pegasse muito aqui no fundo e resfriasse demais esses charutos aqui. Então foi uma outra solução que eu tive que encontrar. Isso tudo demanda tempo, demanda um pouco de conhecimento, de umidade, de temperatura, como que as coisas funcionam para a gente saber como lidar com isso, para a gente ter noção do que fazer e do que esperar em termos de resultado. Isso funciona muito bem. Agora, esse ventilador que eu mostrei para vocês de computador que está aqui no fundo, eu também descobri que ele não pode funcionar o tempo inteiro e nem na potência total dele. Então, eu acabei colocando
Na verdade, esse ventilador ele já vem com um controle. Deixa eu tirar ele aqui. Eu até deveria ter feito isso antes. Deixa eu só tirar a gaveta aqui e mostro para vocês. Eu preciso desconectar ele aqui. E ele vem com uma peça. Não vai dar para mostrar. Eu mostro depois. Eu tiro uma foto. Eu vou falando, tiro uma foto e mostro para vocês. Ele vem com um controle que você gira e você consegue controlar a intensidade desse motor, a velocidade que o ventilador funciona. Então, isso também eu tive que diminuir ele para 80% mais ou menos da potência para atingir o objetivo que eu queria. E descobri também que ele não pode funcionar o tempo todo. Aí eu tive que temporizar esse ventilador. Então ele funciona, os números que eu cheguei foi a cada 15 minutos ele funciona 1 minuto e meio. Aí eu consegui equilibrar, eu tenho a mesma temperatura e a mesma umidade nas 6 gavetas o tempo todo. Um outro detalhe também que eu acho muito legal, que eu coloquei aqui, é esse controle remoto. Que, como todo controle remoto, é muito simples. Você clica, ele liga, você clica de novo, ele desliga. Isso é muito conveniente porque esses Wynadors, eles não vêm com um interruptor. Então fica muito chato você ter que ir lá no fundo, lá na parede, atrás deles, puxar o fio da tomada quando você quer ligar e desligar. O que é preciso ser feito várias vezes durante a primavera e o outono, que às vezes tem dias quentes, às vezes tem dias mais frios. Então, consequentemente, tem dias que é interessante, necessário, ligar o Wynador para resfriar os charutos. E tem dias que é necessário desligá-lo para não resfriar demais. Bom, aqui está o Wynador de madeira. Como qualquer outro Wynador, ele não tem nenhum artifício de refrigeração, nenhum recurso. Simplesmente tem a vedação e os bôveres que eu coloco aqui dentro. A temperatura, novamente, é controlada pela temperatura ambiente do cômodo. Então ele tem aqui o primeiro andar com alguns charutos, o segundo andar com mais charutos. Então eu vou começar a falar um pouco dos charutos. Aqui eu tenho alguns Griffins Nicarágua e os que todo mundo sabe, eu adoro, Caldwell, esse é o La Barba Purple. Então eu tenho alguns desses aqui dentro. Aqui tem uns que eu gostaria de mantê-los como eles estão. E aqui também eu guardo alguns charutos da loja. Aqui eu tenho uns packs de Sons of Anarchy e uns samplers do Rock Patel. Sempre com bôveras. Eu tirei o meu Hygrometer também, normalmente eu guardo ele lá embaixo, eu tirei só para ficar mais fácil. O cômodo aqui está 67 de temperatura com 61 de umidade. Aqui dentro estava 65 a hora que eu tirei. Então esse é o primeiro. Agora nós vamos ver um pouco dos charutos do Wynador pequeno. Então, gente, essa aqui é a primeira gaveta do Wynador pequeno. Então vamos começar aqui, esse charuto aqui, o primeiro, é o Obsidian White Noise. É um charuto de baixo custo, um charuto médio, com bastante spice. Eu gosto bastante, é um charuto legal para o dia a dia. Aí aqui é um charuto que eu ganhei de um cliente, ele se chama Ai Bendito. É um charuto porto-riquenho, eu não tenho a menor ideia do que se trata, não procurei informação sobre ele. Parece ser um charuto, apesar de ser um Barber Pole, ele tem algumas manchinhas no wrapper. Um dia eu vou fumá-lo e vou descobrir qual que é a dele. Aqui embaixo, deixa eu tirar para você chegar mais perto da câmera, aqui um par, um Argyle e um Rosa Cuba. E esses dois charutos, eles devem ter uns 2 anos que eles estão dentro do meu... estão comigo, né? Já tiveram em todos os Wynadors e o Humidor daqui. Eu gosto sempre, quando eu compro caixa, assim, de deixar um charuto para trás e deixar ele envelhecer. Um belo dia eu fumo e vejo como se o charuto ganha com 1, 2, 3 anos de envelhecimento. Aqui uma outra coisa que eu gosto de fazer também é ter uma série de charutos do mesmo blend em bitolas diferentes. Esse é o Hadley Grange, que tem um review dele. Eu tenho ele em 1, 2, 3, 4, 6
charutos diferentes em 5 bitolas diferentes. Aqui é um charuto Espinosa, é o laranja ou laranja, com wrapper brasileiro. Aqui um Alec Bradley Tempus Natural. Esse aqui já é um charuto mais desconhecido. A blender se chama Karen Berger. E o charuto chama Kay. É um charuto, eu acho que ele é feito até em Miami, mas eu não tenho muita certeza. Aqui um Four Kicks da Crowned Heads, eu acho, é exatamente. É também um charuto até bem conhecido, bem aclamado. Aqui também um charuto bastante conhecido, La Gloria Cubana, Série R. Esse não é o Maduro, é o Natural. Aqui o Indian Motorcycle. Esse tem um review dele também. E aqui embaixo, uma das preciosidades que eu tenho, que é, deixa eu tirar aqui, é este Salomon aqui, é um Padilha Artisano. Olhem o wrapper desse charuto. Vale a pena até tirar do plástico, para vocês terem uma visão bem nítida do wrapper. Olha só. É um intricadíssimo o design dele. E o melhor de tudo, que ele é um charuto muito bom. Sempre que eu vejo desse charuto, eu tento comprar. Mas está cada dia mais difícil de encontrar esse charuto nas lojas. Então vamos, gente, agora passar para o segundo charuto, para a segunda gaveta do Winador Pequeno. Já já eu volto com ela. Deixa eu lá trocar as gavetas. Aqui é a segunda gaveta do Winador Pequeno, onde estão agora charutos da loja, que é o pack de alto valor, Argyle e Rosa Cuba. Rosa Cuba, vocês podem ver, tem em duas bitolas diferentes. Eu acho legal também dizer que nessa mesa que eu estou aqui, que vocês viram a imagem quando eu mostrei, logo no início, que eu mostrei o cômodo inteiro, é aqui onde eu manuseio charutos, embalo e faço todo a parte de envio, né, preparação do envio. Então é neste ambiente com temperatura e umidade controlada. Então daqui ele já é embrulhado, já é empacotado com um bôvera e segue lacrado, segue protegido das condições de umidade externas. Tudo pensando na qualidade do charuto. Uma outra coisa que eu queria ter dito na sessão passada, quando eu falei dos charutos da loja, foi que eu recebi recentemente a sugestão de um cliente, do Ricardo Antônio Zampieri. Espero que eu esteja falando certo seu nome, Ricardo. Na verdade, não foi nenhuma sugestão, ele notou uma falha na loja. E foi muito legal ele ter apontado isso, que às vezes eu coloco na Mr. Charuto Loja, nos posts dos produtos, apenas que o charuto é robusto. Eu não falo qual o tamanho, eu não numero, não uso os algarismos para dar o tamanho, tipo 5x50, 6x54, 4,5x38. E ele disse que isso para o consumidor é de muita valia, e ele está coberto de razão. Então, a partir de agora, vai ser uma norma, todos os produtos que forem postados virão não só com o nome da bitola, como com a descrição da bitola em números. Comprimento tal, pelo ring gauge tal. Obrigado, Ricardo, foi um grande toque que você me deu. Então, gente, agora aqui a terceira e última gaveta do Winador Pequeno, onde eu tenho algumas joias, no meu ponto de vista. Eu tenho aqui todos os lanceiros, e aqui alguns charutos de bitola grande, e eu vou começar falando desse aqui, que é um charuto sem band da Perdomo. Ele é conhecido como Mistakes, quer dizer, o engano, porque ele foi enviado por engano para uma loja e o pessoal adorou, e a partir de lá ele se tornou um charuto vendido comercialmente. Não é um charuto impecável, ele é um charuto com um wrapper com algumas imperfeições, e ele não tem band, ele não tem nenhuma sofisticação no fabrico dele. Mas é muito bom, charuto bem forte e muito saboroso. Aqui alguns, eu faço parte de alguns clubes de charuto, que eles entregam charutos envelhecidos, charutos a preço legal, charutos difíceis de encontrar. Então aqui a gente vê, por exemplo, um sindicato, que é uma fábrica de charutos de vários
onde vários donos de lojas se associaram e criaram uma fábrica de charuto. Essa fábrica se chama Sindicato. Um Rock Patel Decade, que também tem um review, mas eu nunca tinha fumado. Esse aqui é um Churchill. Não, é um Touro, 6,5 por 52, eu sempre fumei robusto dele, um charuto que eu gosto bastante. Aqui um One Shot, One Kill, nessa bitola grande, tem um review dele num short robusto, uma coisa assim. Deixa eu tirar esses daqui para dar espaço. Esse aqui é um charuto espetacular, Matilde. É uma maravilha. Aqui um Infinity, também da Sindicato, daquela que eu mencionei. Aí aqui embaixo um Avo, Tatuaje, um Hammer and Sickle Maduro, um charuto que eu quero fazer review, quero falar dessa fábrica para vocês. Room 101 da Ruma, esse aqui, um Perdomo Craft Series, que já vai ser um review com a bebida. Foi indicação de um, eu esqueci o nome dele, me desculpa, uma indicação de um assinante do canal Mr. Charuto. Aqui um charuto que eu não sei o que eu vou fazer para fumá-lo. Eu nunca acendi um charuto com um foot tão shaggy assim. Se alguém souber, por favor, me diga o que faz. Corta, acende, espera queimar. Como que se fuma isso? Por favor, me dê um toque. E aqui os lanceiros. Aí tem um Alec Bradley, um Salt and Draw. Esse aqui é um Padilha também, feito pela... um Padilha Miami, não sei onde que ele foi feito. Esse aqui, esse aqui é de um cara, Paul Stula, que acho que ele é canadense. Eu tenho até uns charutos que são a evolução do blend, não deste blend, de um outro. Olivia V, um outro Room 101 da Ruma. Esse aqui é o Last Cowboy, da Sinistro, também é um charuto bem bacana, nunca fumei, mas a Sinistro é bem bacana, esse aqui me refiro, esse eu não conheço. Aqui embaixo tem mais alguns também, deixa eu tirar eles aqui com cuidado, esses estão embalados. Todos aqui são ou lanceiros ou church, ou charutos grandes. Aí aqui embaixo um outro da Matilde, junto com esse Quadrata aqui. Esse é um outro Matilde também, esse é um culto. Olha, esse aqui vale a pena mostrar uma coisa para vocês. Olha a cor desse wrapper. Deixa eu pegar um papel branco aqui. Desse wrapper não, desse papel celofane. Olha como está envelhecido. Muito legal. Aqui um Four Kicks também, uma edição limitada. Um Flor das Antilhas, 724. Esse é um Wise Man, que foi o número 2, o número 3. Eu tenho um review desse, não desse aqui, mas do outro. Esse aqui é um especial pro Privada Cigar Club. E aqui é um Christoph. Então, essa é a terceira gaveta com charutos grandes, os lanceiros e esses aqui especiais da Perdomo. Já eu volto. Bom, eu acho que esse vídeo está ficando um pouco longo demais, então eu resolvi fazer essa semana uma parte, e a semana que vem a segunda parte com os charutos que estão dentro do Winador Grande. São bem mais, então aí dá para falar com mais calma, acho que vai ser mais legal para eu fazer o vídeo e para vocês assistirem. Então eu queria mais uma vez pedir para quem ainda não assina o canal Mr. Charuto, que faça agora, que visite a loja Mr. Charuto no Facebook, e quero principalmente desejar que todos vocês fumem muito bem. Até semana que vem. Obrigado, valeu!